A gente estava com uma dificuldade na questão do prédio, da estrutura do prédio. Então a gente conseguiu uma estrutura melhor para a gente atender melhor a sociedade. Cada conselheiro ficou com uma sua sala para atendimento pessoal. São 4 salas aqui no prédio. Isso melhorou muito para o atendimento. E esse novo prédio, que está localizado aqui na rua Oswaldo Cruz, número 269, no bairro Nova Santa Inês. Esse prédio ele tem uma estrutura melhor para atender melhor a sociedade. Quais são os serviços que estão sendo oferecidos aqui? A gente recebe denúncias através do telefone de plantão ou as pessoas vindo pessoalmente aqui no prédio denunciar. E terão aí sua identidade guardada e sua denúncia em total sigilo. E esse atendimento funciona quais os dias, quais são os horários? Olha, aqui no prédio de segunda a sexta, das 8 da manhã às 12 horas, aí nós retornamos às 2 horas, aí ficamos até às 6. E os finais de semana, sábado e domingo, fica o celular de plantão 24 horas.